algo estranho. Algo estranho, algo estranho. Alagamento total. Vamos pela contra, boy. Tudo alagado, viu, velho? Olha só, dá cê é doido. Comportamentozinho estranho, hein, velho? Carinha ali numa fez atrás. Dois ainda por cima. Meu amigo, você não dá passagem, aí tem que ser pela direita mesmo. Comportamento estranho da porra. Meu pisca-alerta ligado, ó. Não, não vem não. Não tem pisca não, sabe? É incrível. Se for passar, passe logo. Fica no... Mimimi da bexiga, vai, não vai, vai, não vai, não. Ou vai ou não vai, véi. Tive que abrir a viseira aqui, galera, porque tá sinistro, viu?
abri a viseira, que tá sinistro aqui. Deu uma manchada legal na viseira. É nóis,